Já faz um tempo. Vamos ver como que vai estar escrito. Ah, não, é uma flor. Ai, uma flor. O palanto florescendo dentro da flor antes de mim.
Aí domingão, aí do jeito que deve ser, ó. Um, dois, três, quatro. Olha que beleza. Cinco. Aí tu vem pra cá, ó. Seis. Aí tu vem pra cá. Sete. Aí tu vem pra cá, ó. A cabeça, ó. Oito. Mais outra aqui. Outra. Olha aí, muito bonito, um clássico. Parabéns aí, rapaziada. Aí domingo, dia 3 do 3. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Dezesseis, dezessete,
18. Verdadeira chuva de balões, ó. Mingão repleto. Muito bom.
querendo acompanhar o resto das conversas aí. Thank you.